A gente vai ter uma aula de exercícios. Então a gente começa com um da OBM de 2005, nível 2 e segunda fase. Então a gente tem que fatorar, a letra A é para fatorar a seguinte expressão, x² menos 9xy mais 8y², e a letra B é para determinar todos os pares de inteiros xy satisfazendo. Então é 9xy menos x² menos 8y² igual a 2005. Vocês conseguem entender o enunciado? Então vamos pensar um pouquinho, daqui a pouco eu resolvo. Que é y mais x. Uhum. Então é menos y ao quadrado mais xy. Né? Você colocou menos y em evidência, fica y menos x, né? De fato, é verdade. Bom, deixa eu fazer aqui para a gente poder fazer mais. Tá, então uma observação boa quando a gente quer fatorar coisas desse tipo é sempre que eu tenho um polinômio que é homogêneo. O que significa ser homogêneo? Significa que todos os monômios têm o mesmo grau. A gente meio que pode sumir com uma das variáveis aqui. Então deixa eu chamar isso aqui de... Eu posso dividir todo ele por y ao quadrado aqui. Então a gente pode escrever esse cara aqui como sendo y ao quadrado vezes x ao quadrado sobre y ao quadrado menos 9x sobre y mais 8. Então isso dá y ao quadrado x sobre y ao quadrado menos 9 vezes x sobre y mais 8. Todo mundo entendeu isso aqui? Então, essa coisa que parece ser em duas variáveis, essencialmente, na verdade, ela pode ser vista como em uma variável só, que é o x sobre y. Se a gente colocar o y ao quadrado meio que em evidência aqui. Então, deixa eu chamar esse cara aqui de alfa. Então, isso aqui fica y ao quadrado vezes alfa ao quadrado menos 9 alfa mais 8. Como é que a gente fatora isso aqui agora? Então, isso aqui é um polinômio de segundo grau.
Para fatorar é só encontrar as raízes, né? Quem são as raízes? Então, o produto dá 8, soma dá 9. É 1 e 8, né? Oi? Não, é 1 e 8, né? A soma dá 8, não, o produto dá 8 e a soma dá 9. Então, as raízes são 1 e 8. Então, isso aqui fica y ao quadrado vezes alfa menos 1, alfa menos 8. E depois a gente coloca o y para dentro de novo, né? Aqui? Aqui? Tá. É. Só para mostrar isso aqui. Então, se você vê que a soma da 9 para o produto da 8, vai ficar x menos y vezes x menos 8y. Então, isso agora fica y vezes alfa menos 1, y vezes alfa menos 8. Então, isso aqui vai dar x menos y, alfa vezes y dá o x. E aqui vai dar x menos 8y. Então, todo mundo entendeu como é que fatora isso aqui? Então, fica essa ideia, sempre que você tiver uma coisa que é homogênea, você pode dividir pelo... Isso aqui é homogêneo de grau 2, então a gente pode dividir por y ao quadrado ou por x ao quadrado e deixar a coisa como se fosse uma variável só. Tá, então agora vamos fazer a letra B, que é encontrar as soluções daquela equação ali para inteiros positivos, para pares de inteiros. Então a gente está com 9xy menos x ao quadrado menos 8y ao quadrado igual a 2005. Isso aqui é a mesma coisa que a gente estava antes, a menos de sinal. Então a gente sabe fatorar, então fica menos x menos y vezes x menos 8y igual a 2005. Eu quero colocar o menos aqui para dentro. Y menos x vezes x menos 8y igual a 2005. Então, 2005 é fatorado 5 vezes 401. Então, então como é que pode se dividir esses fatores aqui, né? Então, a gente pode ser 1 em 2005. 5, 401, 401 e 5, e 2005 e 1. Então, e outra coisa, tem as versões negativas, né? Menos 1, menos 2005, e assim por diante, né? Oi? Bom, mas vamos ver aqui. Então, vamos resolver o primeiro. Então, o primeiro, a gente está com y menos x igual a 1, x menos 8y é igual a 2005. A gente pode somar um com o outro, né? Então, vai ficar menos 7y igual a 2006. 2006 é divisível por 7. Não, né? Então, não é divisível por 7, né? Resta 4. Então, isso aqui não tem solução. Então, y não é inteiro. Então, não tem solução inteira, né? Ou seja, a soma dos dois tem que ser dividida por 7. Isso, né? A soma dos dois tem que ser dividida por 7. É, né? Você tem razão. Então, o menos 1 e menos 2005, então esse aqui não funciona.
menos 1 menos 2005 também não vai funcionar. 2005 e 1 também não. Então, a outra opção aqui é y menos x. X menos 8y aqui vai dar 5, aqui vai dar 401. Então, menos 7y é igual a 406. Então, y é... quanto deu? 58. Então, menos 58. Se o y é menos 58, o x... é menos 63. Então aqui tem um par, que é o par menos 63, menos 58. Oi. Tá, então a gente para estranho. Então, a outra opção agora é y menos x igual a 401. X menos 8y igual a 5. Aqui dá para ver também que o y vai ser igual, né? A gente vai somar um com o outro. Vai dar menos 7y igual a 406. Então, y é menos 58. E aí o x vai ser y menos 401. Então, menos 459. Agora a gente tem y menos x igual a menos 5, x menos 8y igual a menos 401. Então, y agora vai ser 58. Se o y é 58, o x vai ser... ...63, né? Então, a gente tem o 58 e 63. É fácil ver que se a gente trocar o sinal do x e do y, né, vai continuar satisfazendo a mesma coisa. Né? Se eu troco o x por menos x e o y por menos y, essa equação aqui não muda. Então, a gente pode fazer outra coisa. Vai dar o par que falta, que é o par que é o 63 e 58. Então, vai ser o par 459. E 58. Todo mundo entendeu? Então fica essa ideia de quando você tem coisas homogêneas. Desculpa. Oi. Só para me dizer. Tá, vamos passar um outro aqui agora. Então, esse é da UBM 2011. Então, sejam A e B números reais distintos não nulos. Tais que a equação x² mais ax mais b igual a zero tem raízes a e b. Então, determine a menos b. Tranquilo, anunciado? É x ao quadrado mais ax mais b. Thank you.
Está escrito que eles são não nulos, né? E esse é bem fácil, né? Fazer isso aqui. Então a gente tem uma equação de segundo grau, x quadrado mais ax mais b, que tem duas raízes, a e b. Né? O a e b são distintos, então essa aqui tem que ser as duas raízes da equação de segundo grau. Então a gente sabe que a soma das raízes a mais b tem que ser quanto? Menos o coeficiente do x aqui. Então a mais b menos a. E o produto das raízes, A vezes B, é o coeficiente constante, é o B. Então, o produto das raízes então, dessa equação aqui, sai que o A tem que ser 1, né? Lembrando que o B é diferente de zero, a gente está com números não nulos. E se o A é 1, a gente substitui lá em cima. Então, 1 mais B igual a menos 1, B igual a menos 2. Então, nossa equação é da forma x² mais x menos 2, que dá para ver que tem raízes 1 e menos 2, né? 1 mais 1 menos 2, 0. E 4 menos 2 menos 2, 0 também. Então, A menos B dá 3. Então, vamos achar, agora é para achar todos os pares de inteiros positivos x, y, tais que 2 vezes x mais y mais xy é x² mais y². Então, vamos
Vamos pensar junto aqui. Tá, então a gente tem essa equação aí, a gente quer achar soluções inteiras positivas. O que é a primeira coisa que vocês pensam quando vocês veem essa equação? Fazer o quadrado perfeito. Só me qual o quadrado perfeito? Fazer o quadrado menos 2 vezes somente. Então a gente pode tentar completar esse quadrado aqui, né? Então a gente tem dois jeitos de fazer isso. Ou a gente toma 2xy dos dois lados, né? Isso aqui vira x mais y ao quadrado. Ou a gente diminui 2xy dos dois lados. Então agora a gente tem duas equações, né? Tem essa equação de cima. Oi? Não, subtrair as duas equações vai dar zero igual a zero. Sim. Porque é a mesma equação. Né? Mas agora a gente tem duas equações. Qual dessas equações parece melhor pra gente? Por que a de baixo parece melhor? Ele não gosta de três. Tá. Mas a equação de baixo tem uma outra. É a propriedade importante aqui. Né? A gente sabe que x e y são inteiros positivos. E x menos y ao quadrado é sempre maior ou igual a zero, não é? Agora, isso quer dizer que esse lado aqui é maior ou igual a zero também, não é? Agora, esse lado para vocês parece ser maior ou igual a zero. Se eu pegar qualquer x e y, você acha que isso aqui vai dar maior ou igual a zero? Aqui eu estou somando os dois números multiplicando por 2. Aqui eu estou multiplicando os dois números, não é? É, geralmente a multiplicação é bem maior do que essa soma aqui. Então vamos olhar aqui quando 2 vezes x mais y menos xy é maior ou igual a zero. Vamos passar tudo para o outro lado, então vai ficar zero maior ou igual a xy menos 2x menos 2y. Isso aqui a gente meio que também sabe fatorar, né? Fatorar mais ou menos aqui, né? A gente soma 4. Então vai ficar 4 maior ou igual a x menos 2 vezes y menos 2. Todo mundo entendeu isso aqui? Bom, e agora aqui é fácil ver, não são todos x e y que satisfazem essas coisas. É, essa inequação aqui é. Como a nossa equação aqui é simétrica, né? Se eu trocar x e y continua igual, então a gente sabe que os pares, se tiver um par AB, vai ter que ter um par BA também. Então eu vou assumir aqui que o x é maior ou igual ao y, só para facilitar, depois a gente pega os pares trocados. Então vamos lá, então quando é que esse produto dá menor ou igual a 4? O primeiro caso é se o y é o menor deles, né? Então, o y pode ser 1, né? Aí isso aqui vai ser negativo e sempre vai dar certo, né? Então, o primeiro caso, y é igual a 1. Agora, será que para y é igual a 1 a gente tem solução daquilo lá? Vamos checar, né? 2 vezes x mais 1. Mais x igual a x ao quadrado, mais 1. Então vai ficar x ao quadrado, menos 3x menos 1 igual a zero.
Então, o discriminante, 9 mais 4, que é 13, não é um quadrado. Então, pronto. Então, não tem solução inteira isso aqui. É, né? Segundo caso, y é igual a 2. Então, y é igual a 2, também a gente vai sempre satisfazer essa equação aqui, né? Então, vamos substituir y é igual a 2 lá. 2 vezes x mais 2, mais 2x, igual a x ao quadrado mais 4. Então, isso vai dar 4x mais 4 igual a x ao quadrado mais 4. 4x igual a x ao quadrado. X é positivo, então a gente pode dividir por x. X igual a 4. Então, a gente tem os pares. 4, 2. E trocando x com y, 2 e 4. Terceiro caso é o y igual a 3. Y igual a 3 também ainda pode ser, né? Porque aqui vai ficar 1. Então, x ainda pode ser 3, 4, 5 ou 6, né? Para ser menor ou igual a 4. Então, y é igual a 3. Então, y é igual a 3, nossa equação fica 2x mais 6, mais 3x igual a x ao quadrado mais 9. X ao quadrado menos 5x mais 3 igual a 0. Então, o discriminante é 25 menos 12, que é 13 também. Então, não dá solução. E último caso é o y igual a 4. Agora, se o y é igual a 4, esse produto aqui, isso aqui é 2, o x é maior ou igual ao y, então só pode ser 4 também. Né? Então, se y é igual a 4, então logo o x tem que ser 4 também, pela desigualdade ali. E aí checa se o 4 e 4 serve, né? Então, a gente pode olhar. Bom, vamos ver lá, né? Então, 2 vezes 4 mais 4, mais 4 vezes 4, igual a 4 ao quadrado mais 4 ao quadrado, que dá 16, mais 16, igual a 16 mais 16. Então, a gente tem uma outra solução, que é o par 4 e 4. Então, todos os pares satisfazem aquela equação ali, são os pares 4, 2, 2, 4 e 4, 4. Não, a gente testou aqui para y igual a 2 e só deu uma solução, x igual a 4. Então, são só esses três. São só esses três pares. Então, todo mundo entendeu isso aqui? Então, fica essa ideia aqui. A gente poderia ter visto direto mas essa desigualdade aqui, sem ter que completar os quadrados. Se você lembrar da desigualdade da média, a gente sabe que x ao quadrado mais y ao quadrado sempre maior ou igual a 2xy, não é? Todo mundo lembra da desigualdade das médias? Então. Então a gente sabe que a média aritmética é sempre maior ou igual que a média geométrica. Então a média aritmética de x ao quadrado e y ao quadrado é maior ou igual que a raiz x ao quadrado vezes y ao quadrado. Que é o xy, né? X e y são positivos. Então, x quadrado mais y ao quadrado é maior ou igual a 2xy. Então, dá para ver que, mais ou menos, que esse lado aqui, ele cresce pelo menos como 2xy, esse lado aqui cresce com xy, né? Então, esse lado aqui tem que ser maior do que esse lado. E aí dá para você olhar para
descobrir essa inequação aqui daquele jeito. Então agora a gente tem A e B números reais, satisfazendo A mais B vezes A mais 1 vezes B mais 1 igual a 2, e A ao cubo mais B ao cubo igual a 1, então a gente tem que encontrar o valor de A mais B.
Tá, então, a gente quer saber quanto vale o A mais B, né? Então, vamos dar um nome para A mais B, eu vou chamar o A mais B de alfa. Então, a gente quer descobrir quem é o alfa. E se o A mais B é alfa, quanto é o B? Alfa menos A, né? Então, agora vamos reescrever nossas equações trocando o B pelo alfa menos A. Então, a equação 1 fica... alfa vezes A mais 1 vezes alfa menos A mais 1 igual a 2. E a segunda equação fica A ao cubo mais alfa menos A ao cubo igual a 1. Tá. Então vamos abrir essa equação 2 aqui primeiro. Então como é que vai ficar aqui? A ao cubo mais alfa ao cubo menos 3A alfa ao quadrado mais 3A ao quadrado alfa menos A ao cubo igual a 1. A ao cubo corta com A ao cubo. Fica alfa ao cubo menos 3A alfa ao quadrado mais 3A ao quadrado alfa é igual a 1. Agora vamos olhar para a equação 1. Como é que fica a equação 1? A equação 1 fica alfa vezes A alfa menos A ao quadrado mais A mais alfa menos A mais 1 igual a 2. É isso, né? Então, A alfa menos A ao quadrado mais A, mais alfa, menos A, mais 1. A corta com menos A. Então, a gente fica com alfa, vezes A alfa, mais alfa, menos A ao quadrado, mais 1 igual a 2. Então, a gente vai ficar com A alfa ao quadrado, mais alfa ao quadrado, menos A ao quadrado alfa, mais alfa igual a 2. E o que a gente quer fazer? A gente quer assumir com esse A, não é? Oi. É, tem um alfa aqui. Tá, então tem essa equação. Deixa eu reescrever outra equação aqui. Então aqui vai ter o alfa ao cubo menos 3A alfa ao quadrado mais 3A ao quadrado alfa igual a 1. O que eu faço para assumir com A agora? Isso, né? Eu posso multiplicar essa equação aqui por 3. Somar com a de baixo. Então vai ficar alfa ao cubo. 3A alfa ao quadrado vai cortar com esse cara. Mais 3 alfa ao quadrado. Menos 3A ao quadrado alfa corta com esse aqui. Mais 3 alfa. Igual a 7. Tá, agora a gente tem isso aqui. Alfa ao cubo mais 3 alfa ao quadrado mais 3 alfa. Isso parece o quê? Alfa ao cubo mais 3 alfa ao quadrado mais 3 alfa. Bem, parece uma equação única. Bom, tá aqui também, né? Vamos fazer assim. Alfa ao cubo mais 3 alfa ao quadrado mais 3 alfa mais 1 igual a 8. Isso aqui é o quê? Isso aqui é alfa mais 1 ao cubo, não é?
Não é alfa mais 1 ao cubo? Então, alfa mais 1 é igual a 2. O alfa é 1. Tem outro jeito de fazer também para chegar aqui, que essencialmente é a mesma coisa, mas é sem fazer a substituição com alfa. A gente pode reescrever nossas equações. A equação 1 vira A mais B. E a equação 2 fica A mais B ao quadrado menos AB mais B ao quadrado. Agora, o que a gente quer fazer? O A mais B aparece aqui e aparece aqui também, né? Então vamos colocar um A mais B que a gente quer encontrar aqui dentro aqui, né? Então aqui fica A mais B vezes A mais B ao quadrado menos 3AB igual a 1. Não é? Se eu somar 2AB e diminuir 2AB, a gente chega nisso aí. E agora, a gente vai fazer uma coisa parecida aqui, né? A única coisa que não é A mais B nessas duas equações é esse AB que está aqui e esse menos 3AB que está aqui. Né? Então, eu posso multiplicar isso aqui por 3 e somar aqui embaixo. Né? E aí, esse vai aparecer um 3AB aqui que vai cortar com esse menos 3AB. Né? Então, se eu multiplico por 3 e somo aqui, fica A mais B vezes 3AB mais 3 vezes A mais B mais 3 mais A mais B ao quadrado menos 3AB é igual a 7. E aí o 3AB morre com menos 3AB e o que a gente chega exatamente nessa mesma coisa aqui. A mais B ao cubo mais 3 vezes A mais B ao quadrado mais 3 vezes A mais B é igual a 7. Então, dava meio que para fazer direto isso aqui, mas eu quero que fique essa ideia aqui. Quando você pede para encontrar o valor de alguma coisa, tenta dar um outro nome para isso aqui, né? Então, chama A mais B de uma outra variável alfa, e você consegue escrever o B em função do alfa e do A. E aí, a coisa que você quer fica explicitamente nas duas equações, né? Então, o que a gente quer aqui é o alfa aparece nas duas equações. Então, assim, os dois modos são essencialmente a mesma coisa. Então, vamos fazer esse aqui, esse que é um pouco mais tranquilo. Então, para mostrar que x ao quadrado mais 4y ao quadrado menos 4xy mais 2x menos 4y mais 2 é sempre maior que zero para quaisquer x e y reais. E aí, vamos pensar em 2 minutinhos, que esse aí é bem tranquilo.
acabando? Então a gente tem essa expressão aqui, x ao quadrado mais 4y ao quadrado menos 4xy mais 2x menos 4y mais 2. Então o primeiro termo aqui é fácil ver que ele é x menos 2y ao quadrado, né? X ao quadrado menos 4xy mais 4y ao quadrado. Agora a gente pode colocar o 2 em evidência aqui, então fica 2 vezes x menos 2y. E agora então a gente já tem alguma coisa ao quadrado mais 2 vezes ela, né? Então a gente pode separar o 2 como sendo 1 mais 1. E agora a gente tem um outro quadrado perfeito aqui, não é? Então isso aqui é x menos 2y mais 1 ao quadrado mais 1, sempre maior que zero, porque esse cara aqui é maior ou igual a zero. Então isso termina o exercício, a gente termina a aula por aqui. Oi? Eu acho que sim. O Google veio aqui dizendo que tinha.